Os históricos clubes noturnos Tóquio e Jamaica, em Lisboa, mudam-se em junho para um novo espaço criado de raiz no Cais do Gás, atrás da estação de comboios do Cais de Sodré e ao lado da estação fluvial. O espaço do Jamaica e do Tóquio vão acabar por conseguir ter as condições que não conseguiriam nunca ter no antigo espaço. Nós não tínhamos uma copa, não tínhamos um armazém ao lado do bar, não tínhamos uma zona técnica, os aparelhos de ar-condicionado estavam na cave, quando devem estar no telhado. Portanto, tudo isso eram dificuldades que nós tínhamos lá, inultrapassáveis. No Tóquio não conseguíamos ter condições para ter um camarim, as pessoas vestiam-se dentro do armazém das bebidas ou preparavam-se para os concertos no armazém das bebidas, não tínhamos condições de palco, portanto, todo o projeto foi desenvolvido para conseguirmos resolver todos os problemas que tínhamos lá. Em 2021, ano em que o Jamaica fez 50 anos, terminou um longo processo que teve início em outubro de 2015, depois de uma denúncia do contrato de arrendamento por parte dos senhorios. Os espaços continuaram, apesar de tudo, a funcionar até março de 2020, na chamada Rua Cor-de-Rosa, quando tiveram de encerrar portas devido ao primeiro confinamento. Isto depois de, em dezembro de 2018, terem tido a garantia que teriam um novo espaço disponibilizado pela Câmara Municipal de Lisboa. Fernando Pereira mostrou-se agora expectante na reabertura e de como será o futuro. Eu acho que a marca Jamaica e nos últimos anos a marca Tóquio na música ao vivo tem sido, conseguiu conquistar muita gente, conseguiu conquistar muitos projetos e continua a ser fortíssima, portanto a alma tem que ser a mesma, claro que sim. Depois de um investimento que no conjunto superou 1 milhão de euros, os espaços contam agora inaugurar em junho a 500 metros do sítio original.